Bem-vindos ao canal Benzimentos. Aqui, sob a orientação amorosa de Dona Rosa, mergulhamos em um universo de cura, paz e conexão espiritual através de benzimentos e orações. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu nome e estado nos comentários para que possamos direcionar nossas orações para você. Caso queira me ajudar, clique no botão Seja Membro e tenha seu nome e da sua família em um grupo especial de rezas e benzimentos. Eu te benzo com a reza dos justos, com a oração dos humildes, com o clamor dos que não aguentam mais carregar o peso do que não mereceram. Eu te benzo para que quem te feriu sinta o espinho do próprio gesto e que o caminho do injusto se feche diante dele. Deus é juiz fiel e tudo o que ele promete, ele cumpre. E se ele disse que a verdade liberta, é porque ela virá. Eu te benzo com o sal sagrado, que limpa, protege e revela. Que lhe queime toda a falsidade, que quebre toda a corrente de maldição e que devolva aos teus inimigos tudo aquilo que te lançaram. Que o salmo secreto se levante agora como escudo e espada. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Eu te benzo com fé antiga, fé viva, fé forte. Eu te benzo, alma bendita, para que o tempo do sofrimento chegue ao fim e o tempo da justiça floresça como a aurora em tua vida. Eu te benzo para que cada noite escura que viveste se transforme em manhã de glória, para que cada lágrima que derramaste seja colhida no céu como semente de vitória. Eu te benzo para que a mão de Deus pese com justiça sobre quem tramou tua dor. Eu te benzo, alma querida, para que o ciclo se feche, para que o mal seja encerrado e tua vida siga em paz. O que fizeram contigo não ficará impune. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu sente o peso do próprio veneno. A justiça divina já está escrita, e tu viverás para ver o justo julgamento acontecer diante dos teus olhos. Eu te benzo com a bênção dos antigos, com a força dos que vieram antes de nós, com a verdade que ninguém pode esconder por muito tempo. Que tua história se levante como exemplo, e tua vitória cale cada acusador. Deus não falha, e Jesus Cristo está contigo. Eu te benzo para que nunca mais tu sejas alvo fácil, porque agora quem te toca, toca no ungido do Senhor. Eu te benzo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que tu sejas protegido enquanto o mal paga por cada ato cometido. Eu te benzo com autoridade espiritual, com a voz embebida de fé, com o coração inflamado de compaixão e poder, que os que zombaram da tua dor vejam agora o levantar da mão divina contra a injustiça, e que sintam, na carne e no espírito, o retorno daquilo que semearam. Eu te benzo com a força dos anjos guerreiros, Miguel à frente com sua espada flamejante, cortando o mal pela raiz, derrubando toda injustiça e protegendo teu nome. Eu te benzo para que as máscaras caiam, para que a mentira perca a força e para que o mal se ajoelhe diante da luz de Cristo. Quem fez o mal verá o retorno. Quem te machucou sentirá o peso da justiça que vem de cima. Eu te benzo, alma escolhida por Deus, para que nenhuma língua maldosa se levante contra ti sem sentir o peso da verdade. Eu te benzo para que tu não carregues mais a dor calada de quem foi ferido sem motivo, de quem foi julgado sem prova. Que o Senhor, em sua infinita justiça, revele aos olhos do mundo quem és tu de verdade e quem foram os que te apunhalaram pelas costas. Eu te benzo agora e sempre, para que o peso da justiça caia onde deve cair, que tua alma encontre paz, sabendo que Deus já está agindo. Eu te benzo com fé firme, com coração puro e com a certeza de que quem fez o mal vai pagar não pelas tuas mãos, mas pelas mãos do próprio Criador, e ninguém escapa do juízo daquele que tudo vê. Eu te benzo com os ventos santos que sopram justiça, que levam embora a dor e trazem o recomeço. Que tudo aquilo que fizeram contra ti volte em dobro, não por rancor, mas por justiça divina. Eu te benzo com o selo do Espírito Santo, para que nenhum inimigo te alcance mais, para que nenhuma energia ruim toque teu corpo ou tua alma. Eu te benzo com a força do salmo secreto, aquele que os justos rezam no silêncio da madrugada, com lágrimas nos olhos e esperança viva no peito,
Que a voz de Deus troveje contra os injustos, que o chão que pisaram se abra e revele suas maldades. Eu te benzo para que tu permaneças de pé, enquanto quem te feriu se curva diante da própria maldade. Eu te benzo em nome do Deus justo, que pesa os corações, que vê as intenções e que nunca deixa impune aquele que espalha a maldade. Que cada feitiço volte, que cada mentira apodreça, que cada armadilha armada contra ti se rompa em 1000 pedaços. Eu te benzo com sal grosso e oração forte, para limpar teu caminho e amarrar os pés de quem tentou te derrubar. Eu te benzo, alma protegida, para que teus olhos vejam o agir de Deus diante daqueles que te desejaram o pior. Eu te benzo com a força das palavras ancestrais, passadas de boca em boca, de reza em reza, firmadas na fé dos que nunca duvidaram do poder do alto. Eu te benzo para que tua vitória seja testemunho vivo de que o mal nunca vence onde Jesus Cristo é Senhor. Eu te benzo com a força dos 7 nós da fé, dos 7 dias de oração, das 7 chamas do Espírito Santo. Que o mal não encontre abrigo, que o justo seja exaltado e que quem te feriu reconheça que ninguém toca num protegido de Deus impunemente. Eu te benzo com a fé de uma velha benzedeira e te digo, quem fez o mal vai pagar e tu verás com teus próprios olhos a justiça se cumprir. Eu te benzo com as bênçãos de quem conhece a dor da injustiça, mas também conhece o poder da fé. Eu te benzo para que tua alma fique em paz enquanto Deus age por ti. Que cada nome que te lançou ao chão sinta a mão divina pesando, não por vingança, mas por correção. Que cada passo falso que deram contra ti seja o começo da própria queda deles. Pois a justiça do céu é certa, ainda que tarde. Eu te benzo com fé que não vacila. Eu te benzo com coragem, com oração feita na dor e na esperança. Que a tua justiça venha na hora certa e que cada maldição lançada contra ti se quebre agora. Eu te benzo para que o mal que fizeram não encontre mais lugar na tua vida e que quem te desejou mal se depare com a própria armadilha. Jesus é tua muralha e Ele não permitirá que te derrubem. Eu te benzo com as palavras sagradas dos salmos escondidos, aqueles que os antigos murmuravam à meia-noite para quebrar as correntes da injustiça. Eu te benzo para que a mão do Senhor desça sobre quem te traiu, quem te caluniou, quem te desejou a ruína, que a justiça de Deus não seja tardia, mas viva e presente, queimando toda a raiz de maldade. Deus sabe o que fizeram contigo, e a resposta já vem do céu. Eu te benzo, criatura de fé, com a mão estendida e o coração entregue a Deus, para que aquele que tramou tua queda sinta o peso da verdade divina caindo sobre seus ombros. Eu te benzo com a força da justiça dos céus, que não dorme, que não falha, que enxerga o oculto e revela o escondido. Em nome de Jesus Cristo, eu te benzo para que o mal que fizeram a ti se desfaça, e quem te feriu pague, como está escrito, ai daquele que tocar num ungido do Senhor. Eu te benzo e ao mesmo tempo clamo. Que o mal encontre sua paga, que o mentiroso seja desmascarado, que o injusto veja a luz da verdade queimando suas tramas, que a justiça divina se cumpra com firmeza, com força, com santidade. Eu te benzo para que tu olhes para frente, enquanto os que te desejaram o mal não consigam mais dormir em paz. Eu te benzo com a força da velha oração, da reza que vem do tempo da terra batida e da fé viva. Que todo o mal lançado volte em dobro para quem o enviou. Que Deus faça justiça não com ódio, mas com verdade. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu tropeça nos próprios passos. Jesus Cristo está ao teu lado, e Ele não permite que o justo seja vencido. Eu te benzo com lágrimas nos olhos e fogo no coração, pois sei que teu clamor é justo. Que nenhuma obra de feitiçaria, nenhum desejo de inveja, nenhuma palavra maldita permaneça de pé. Que aquele que praticou o mal veja com os próprios olhos sua colheita amarga. Pois eu te benzo para que a lei de Deus se cumpra, e ela nunca falha o que se planta, se colhe. Eu te benzo com o poder do salmo secreto, aquele que ecoa no silêncio dos anjos e se levanta como espada em brasa contra os que fizeram o mal. Eu te benzo para que a verdade se revele, para que a mão de Deus pese sobre quem te feriu, sobre quem te enganou, sobre quem te desejou a queda.
Jesus Cristo é teu defensor, e aquele que te causou dor verá o agir do Altíssimo sem ter para onde fugir. Ó força viva que rege os céus e a terra, eu me coloco agora entre a luz e a sombra, entre o bem e o mal, para clamar com fé pela ação divina. Eu te benzo, alma sofrida, que foste ferida por mãos injustas, por palavras torpes, por atos escondidos nas trevas. Eu te benzo, ó ser de luz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que o mal que te lançaram volte a seu remetente pelo caminho da justiça divina. Eu te benzo com a reza dos justos, com a oração dos humildes, com o clamor dos que não aguentam mais carregar o peso do que não mereceram. Eu te benzo para que quem te feriu sinta o espinho do próprio gesto e que o caminho do injusto se feche diante dele. Deus é juiz fiel, e tudo que ele promete, ele cumpre. E se ele disse que a verdade liberta, é porque ela virá. Eu te benzo com o sal sagrado, que limpa, protege e revela. Que lhe queime toda falsidade, que quebre toda corrente de maldição e que devolva aos teus inimigos tudo aquilo que te lançaram. Que o salmo secreto se levante agora como escudo e espada. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Eu te benzo com fé antiga, fé viva, fé forte. Eu te benzo, alma bendita, para que o tempo do sofrimento chegue ao fim e o tempo da justiça floresça como a aurora em tua vida. Eu te benzo para que cada noite escura que viveste se transforme em manhã de glória, para que cada lágrima que derramaste seja colhida no céu como semente de vitória. Eu te benzo para que a mão de Deus pese com justiça sobre quem tramou tua dor. Eu te benzo, alma querida, para que o ciclo se feche, para que o mal seja encerrado e tua vida siga em paz. O que fizeram contigo não ficará impune. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu sente o peso do próprio veneno. A justiça divina já está escrita, e tu viverás para ver o justo julgamento acontecer diante dos teus olhos. Eu te benzo com a bênção dos antigos, com a força dos que vieram antes de nós, com a verdade que ninguém pode esconder por muito tempo. Que tua história se levante como exemplo, e tua vitória cale cada acusador. Deus não falha, e Jesus Cristo está contigo. Eu te benzo para que nunca mais tu sejas alvo fácil, porque agora quem te toca, toca no ungido do Senhor. Eu te benzo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que tu sejas protegido enquanto o mal paga por cada ato cometido. Eu te benzo com autoridade espiritual, com a voz embebida de fé, com o coração inflamado de compaixão e poder, que os que zombaram da tua dor vejam agora o levantar da mão divina contra a injustiça, e que sintam, na carne e no espírito, o retorno daquilo que semearam. Eu te benzo com a força dos anjos guerreiros, Miguel à frente com sua espada flamejante, cortando o mal pela raiz, derrubando toda injustiça e protegendo teu nome. Eu te benzo para que as máscaras caiam, para que a mentira perca a força e para que o mal se ajoelhe diante da luz de Cristo. Quem fez o mal verá o retorno. Quem te machucou sentirá o peso da justiça que vem de cima. Eu te benzo, alma escolhida por Deus, para que nenhuma língua maldosa se levante contra ti sem sentir o peso da verdade. Eu te benzo para que tu não carregues mais a dor calada de quem foi ferido sem motivo, de quem foi julgado sem prova. Que o Senhor, em sua infinita justiça, revele aos olhos do mundo quem és tu de verdade e quem foram os que te apunhalaram pelas costas. Eu te benzo agora e sempre, para que o peso da justiça caia onde deve cair, que tua alma encontre paz, sabendo que Deus já está agindo. Eu te benzo com fé firme, com coração puro e com a certeza de que quem fez o mal vai pagar não pelas tuas mãos, mas pelas mãos do próprio Criador, e ninguém escapa do juízo daquele que tudo vê. Eu te benzo com os ventos santos que sopram justiça, que levam embora a dor e trazem o recomeço. Que tudo aquilo que fizeram contra ti volte em dobro, não por rancor, mas por justiça divina. Eu te benzo com o selo do Espírito Santo, para que nenhum inimigo te alcance mais, para que nenhuma energia ruim toque teu corpo ou tua alma. Eu te benzo com a força do salmo secreto, aquele que os justos rezam no silêncio da madrugada, com lágrimas nos olhos
e esperança viva no peito, que a voz de Deus troveje contra os injustos, que o chão que pisaram se abra e revele suas maldades. Eu te benzo para que tu permaneças de pé, enquanto quem te feriu se curva diante da própria maldade. Eu te benzo em nome do Deus justo, que pesa os corações, que vê as intenções e que nunca deixa impune aquele que espalha a maldade. Que cada feitiço volte, que cada mentira apodreça, que cada armadilha armada contra ti se rompa em 1000 pedaços. Eu te benzo com sal grosso e oração forte, para limpar teu caminho e amarrar os pés de quem tentou te derrubar. Eu te benzo, alma protegida, para que teus olhos vejam o agir de Deus diante daqueles que te desejaram o pior. Eu te benzo com a força das palavras ancestrais, passadas de boca em boca, de reza em reza, firmadas na fé dos que nunca duvidaram do poder do alto. Eu te benzo para que tua vitória seja testemunho vivo de que o mal nunca vence onde Jesus Cristo é Senhor. Eu te benzo com a força dos 7 nós da fé, dos 7 dias de oração, das 7 chamas do Espírito Santo. Que o mal não encontre abrigo, que o justo seja exaltado e que quem te feriu reconheça que ninguém toca num protegido de Deus impunemente. Eu te benzo com a fé de uma velha benzedeira e te digo, quem fez o mal vai pagar e tu verás com teus próprios olhos a justiça se cumprir. Eu te benzo com as bênçãos de quem conhece a dor da injustiça, mas também conhece o poder da fé. Eu te benzo para que tua alma fique em paz enquanto Deus age por ti. Que cada nome que te lançou ao chão sinta a mão divina pesando, não por vingança, mas por correção. Que cada passo falso que deram contra ti seja o começo da própria queda deles. Pois a justiça do céu é certa, ainda que tarde. Eu te benzo com fé que não vacila. Eu te benzo com coragem, com oração feita na dor e na esperança. Que a tua justiça venha na hora certa e que cada maldição lançada contra ti se quebre agora. Eu te benzo para que o mal que fizeram não encontre mais lugar na tua vida e que quem te desejou mal se depare com a própria armadilha. Jesus é tua muralha e ele não permitirá que te derrubem. Eu te benzo com as palavras sagradas dos salmos escondidos. Aqueles que os antigos murmuravam à meia-noite para quebrar as correntes da injustiça. Eu te benzo para que a mão do Senhor desça sobre quem te traiu, quem te caluniou, quem te desejou a ruína, que a justiça de Deus não seja tardia, mas viva e presente, queimando toda a raiz de maldade. Deus sabe o que fizeram contigo, e a resposta já vem do céu. Eu te benzo, criatura de fé, com a mão estendida e o coração entregue a Deus, para que aquele que tramou tua queda sinta o peso da verdade divina caindo sobre seus ombros. Eu te benzo com a força da justiça dos céus, que não dorme, que não falha, que enxerga o oculto e revela o escondido. Em nome de Jesus Cristo, eu te benzo para que o mal que fizeram a ti se desfaça, e quem te feriu pague, como está escrito, ai daquele que tocar num ungido do Senhor. Eu te benzo e ao mesmo tempo clamo. Que o mal encontre sua paga, que o mentiroso seja desmascarado, que o injusto veja a luz da verdade queimando suas tramas, que a justiça divina se cumpra com firmeza, com força, com santidade. Eu te benzo para que tu olhes para frente, enquanto os que te desejaram o mal não consigam mais dormir em paz. Eu te benzo com a força da velha oração, da reza que vem do tempo da terra batida e da fé viva. Que todo o mal lançado volte em dobro para quem o enviou. Que Deus faça justiça não com ódio, mas com verdade. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu tropeça nos próprios passos. Jesus Cristo está ao teu lado, e ele não permite que o justo seja vencido. Eu te benzo com lágrimas nos olhos e fogo no coração, pois sei que teu clamor é justo. Que nenhuma obra de feitiçaria, nenhum desejo de inveja, nenhuma palavra maldita permaneça de pé. Que aquele que praticou o mal veja com os próprios olhos sua colheita amarga. Pois eu te benzo para que a lei de Deus se cumpra, e ela nunca falha o que se planta, se colhe. Eu te benzo com o poder do salmo secreto, aquele que ecoa no silêncio dos anjos e se levanta como espada em brasa contra os que fizeram o mal. Eu te benzo para que a verdade se revele, para que a mão de Deus pese sobre quem te feriu, sobre quem te enganou,
sobre quem te desejou a queda. Jesus Cristo é teu defensor, e aquele que te causou dor verá o agir do Altíssimo sem ter para onde fugir. Ó força viva que rege os céus e a terra, eu me coloco agora entre a luz e a sombra, entre o bem e o mal, para clamar com fé pela ação divina. Eu te benzo, alma sofrida, que foste ferida por mãos injustas, por palavras torpes, por atos escondidos nas trevas. Eu te benzo, ó ser de luz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que o mal que te lançaram volte a seu remetente pelo caminho da justiça divina. Eu te benzo com a reza dos justos, com a oração dos humildes, com o clamor dos que não aguentam mais carregar o peso do que não mereceram. Eu te benzo para que quem te feriu sinta o espinho do próprio gesto e que o caminho do injusto se feche diante dele. Deus é juiz fiel, e tudo o que ele promete, ele cumpre. E se ele disse que a verdade liberta, é porque ela virá. Eu te benzo com o sal sagrado, que limpa, protege e revela. Que lhe queime toda a falsidade, que quebre toda a corrente de maldição e que devolva aos teus inimigos tudo aquilo que te lançaram. Que o salmo secreto se levante agora como escudo e espada. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Eu te benzo com fé antiga, fé viva, fé forte. Eu te benzo, alma bendita, para que o tempo do sofrimento chegue ao fim e o tempo da justiça floresça como a aurora em tua vida. Eu te benzo para que cada noite escura que viveste se transforme em manhã de glória, para que cada lágrima que derramaste seja colhida no céu como semente de vitória. Eu te benzo para que a mão de Deus pese com justiça sobre quem tramou tua dor. Eu te benzo, alma querida, para que o ciclo se feche, para que o mal seja encerrado e tua vida siga em paz. O que fizeram contigo não ficará impune. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu sente o peso do próprio veneno. A justiça divina já está escrita, e tu viverás para ver o justo julgamento acontecer diante dos teus olhos. Eu te benzo com a bênção dos antigos, com a força dos que vieram antes de nós, com a verdade que ninguém pode esconder por muito tempo. Que tua história se levante como exemplo, e tua vitória cale cada acusador. Deus não falha, e Jesus Cristo está contigo. Eu te benzo para que nunca mais tu sejas alvo fácil, porque agora quem te toca, toca no ungido do Senhor. Eu te benzo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que tu sejas protegido enquanto o mal paga por cada ato cometido. Eu te benzo com autoridade espiritual, com a voz embebida de fé, com o coração inflamado de compaixão e poder, que os que zombaram da tua dor vejam agora o levantar da mão divina contra a injustiça, e que sintam, na carne e no espírito, o retorno daquilo que semearam. Eu te benzo com a força dos anjos guerreiros, Miguel à frente com sua espada flamejante, cortando o mal pela raiz, derrubando toda a injustiça e protegendo teu nome. Eu te benzo para que as máscaras caiam, para que a mentira perca a força e para que o mal se ajoelhe diante da luz de Cristo. Quem fez o mal verá o retorno. Quem te machucou sentirá o peso da justiça que vem de cima. Eu te benzo, alma escolhida por Deus, para que nenhuma língua maldosa se levante contra ti sem sentir o peso da verdade. Eu te benzo para que tu não carregues mais a dor calada de quem foi ferido sem motivo, de quem foi julgado sem prova. Que o Senhor, em sua infinita justiça, revele aos olhos do mundo quem és tu de verdade e quem foram os que te apunhalaram pelas costas. Eu te benzo agora e sempre, para que o peso da justiça caia onde deve cair, que tua alma encontre paz, sabendo que Deus já está agindo. Eu te benzo com fé firme, com coração puro, e com a certeza de que quem fez o mal vai pagar não pelas tuas mãos, mas pelas mãos do próprio Criador, e ninguém escapa do juízo daquele que tudo vê. Eu te benzo com os ventos santos que sopram justiça, que levam embora a dor e trazem o recomeço. Que tudo aquilo que fizeram contra ti volte em dobro, não por rancor, mas por justiça divina. Eu te benzo com o selo do Espírito Santo, para que nenhum inimigo te alcance mais, para que nenhuma energia ruim toque teu corpo ou tua alma. Eu te benzo com a força do salmo secreto, aquele que os justos rezam no silêncio da madrugada,
com lágrimas nos olhos e esperança viva no peito, que a voz de Deus troveje contra os injustos, que o chão que pisaram se abra e revele suas maldades. Eu te benzo para que tu permaneças de pé, enquanto quem te feriu se curva diante da própria maldade. Eu te benzo em nome do Deus justo, que pesa os corações, que vê as intenções e que nunca deixa impune aquele que espalha a maldade. Que cada feitiço volte, que cada mentira apodreça, que cada armadilha armada contra ti se rompa em 1000 pedaços. Eu te benzo com sal grosso e oração forte, para limpar teu caminho e amarrar os pés de quem tentou te derrubar. Eu te benzo, alma protegida, para que teus olhos vejam o agir de Deus diante daqueles que te desejaram o pior. Eu te benzo com a força das palavras ancestrais, passadas de boca em boca, de reza em reza, firmadas na fé dos que nunca duvidaram do poder do alto. Eu te benzo para que tua vitória seja testemunho vivo de que o mal nunca vence onde Jesus Cristo é Senhor. Eu te benzo com a força dos 7 nós da fé, dos 7 dias de oração, das 7 chamas do Espírito Santo. Que o mal não encontre abrigo, que o justo seja exaltado e que quem te feriu reconheça que ninguém toca num protegido de Deus impunemente. Eu te benzo com a fé de uma velha benzedeira e te digo, quem fez o mal vai pagar e tu verás com teus próprios olhos a justiça se cumprir. Eu te benzo com as bênçãos de quem conhece a dor da injustiça, mas também conhece o poder da fé. Eu te benzo para que tua alma fique em paz enquanto Deus age por ti. Que cada nome que te lançou ao chão sinta a mão divina pesando, não por vingança, mas por correção. Que cada passo falso que deram contra ti seja o começo da própria queda deles. Pois a justiça do céu é certa, ainda que tarde. Eu te benzo com fé que não vacila. Eu te benzo com coragem, com oração feita na dor e na esperança. Que a tua justiça venha na hora certa e que cada maldição lançada contra ti se quebre agora. Eu te benzo para que o mal que fizeram não encontre mais lugar na tua vida e que quem te desejou mal se depare com a própria armadilha. Jesus é tua muralha e ele não permitirá que te derrubem. Eu te benzo com as palavras sagradas dos salmos escondidos. Aqueles que os antigos murmuravam à meia-noite para quebrar as correntes da injustiça. Eu te benzo para que a mão do Senhor desça sobre quem te traiu, quem te caluniou, quem te desejou a ruína, que a justiça de Deus não seja tardia, mas viva e presente, queimando toda a raiz de maldade. Deus sabe o que fizeram contigo, e a resposta já vem do céu. Eu te benzo, criatura de fé, com a mão estendida e o coração entregue a Deus, para que aquele que tramou tua queda sinta o peso da verdade divina caindo sobre seus ombros. Eu te benzo com a força da justiça dos céus, que não dorme, que não falha, que enxerga o oculto e revela o escondido. Em nome de Jesus Cristo, eu te benzo para que o mal que fizeram a ti se desfaça, e quem te feriu pague, como está escrito, ai daquele que tocar num ungido do Senhor. Eu te benzo e ao mesmo tempo clamo. Que o mal encontre sua paga, que o mentiroso seja desmascarado, que o injusto veja a luz da verdade queimando suas tramas, que a justiça divina se cumpra com firmeza, com força, com santidade. Eu te benzo para que tu olhes para frente, enquanto os que te desejaram o mal não consigam mais dormir em paz. Eu te benzo com a força da velha oração, da reza que vem do tempo da terra batida e da fé viva. Que todo o mal lançado volte em dobro para quem o enviou. Que Deus faça justiça não com ódio, mas com verdade. Eu te benzo para que tu caminhes livre, enquanto quem te feriu tropeça nos próprios passos. Jesus Cristo está ao teu lado, e ele não permite que o justo seja vencido. Eu te benzo com lágrimas nos olhos e fogo no coração, pois sei que teu clamor é justo. Que nenhuma obra de feitiçaria, nenhum desejo de inveja, nenhuma palavra maldita permaneça de pé. Que aquele que praticou o mal veja com os próprios olhos sua colheita amarga. Pois eu te benzo para que a lei de Deus se cumpra, e ela nunca falha o que se planta, se colhe. Eu te benzo com o poder do salmo secreto, aquele que ecoa no silêncio dos anjos e se levanta como espada em brasa contra os que fizeram o mal. Eu te benzo para que a verdade se revele, para que a mão de Deus pese sobre quem te feriu,
sobre quem te enganou, sobre quem te desejou a queda. Jesus Cristo é teu defensor, e aquele que te causou dor verá o agir do Altíssimo sem ter para onde fugir. Ó força viva que rege os céus e a terra, eu me coloco agora entre a luz e a sombra, entre o bem e o mal, para clamar com fé pela ação divina. Eu te benzo, alma sofrida, que foste ferida por mãos injustas, por palavras torpes, por atos escondidos nas trevas. Eu te benzo, ó ser de luz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que o mal que te lançaram volte a seu remetente pelo caminho da justiça divina.